Vem. Passa. Passa. Passa na água. Passa. Eita. Eita. Onde vai? Eita. Passou. Ah, gente, o peixinho. Gente, eu vou soltar dentro da água. Ui, soltei, gente. Agora vai estar preso. Vou pegar. Ah, deixa eu pegar aqui. É que eu tenho medo das espinhas dele. Vou soltar ali na presa. Vou soltar aqui no tanque. Vou soltar aqui dentro do tanque. Agora ele vai. Agora ele foi. Daqui lá é pro tanque ali, ó. Porque tá escorregando.